E aí pessoal, sejam bem-vindos ao canal Olá Ciência. No vídeo de hoje eu quero falar sobre dois assuntos. O primeiro é que a gente está muito feliz com o resultado do canal. O canal está crescendo bastante, está alcançando várias pessoas de vários estados do Brasil. E esse realmente é o objetivo do canal, divulgar ciência para todo mundo. E é por isso que a gente queria anunciar que a gente está lançando a nova marca do Olá Ciência, essa que está aparecendo aí na imagem. Se você vir isso, pode ter certeza que vai vir conteúdo de qualidade para você, beleza? E o segundo assunto é sobre um evento que a gente participou algumas semanas atrás e é sobre o 13º Encontro Mineiro de Biomedicina, que a gente teve a oportunidade de participar. O 13º Encontro Mineiro de Biomedicina, ele aconteceu lá na Universidade Federal do Triângulo Mineiro e ele acontece uma vez por ano e envolve várias pessoas aí da área de biomedicina, principalmente alunos que estão interessados em saber mais sobre o curso, sobre como que são as áreas de atuação. E eu gostei muito, foi a primeira vez que eu participei, apesar de eu já estar quase formando, eu nunca tinha ido no encontro e me surpreendi positivamente. Várias palestras interessantes, como por exemplo, algumas sobre perícia criminal, estética, ética na pesquisa, várias palestras bem atuais, como por exemplo, a atuação do biomédico no laboratório, na análise de líquido cefalorraquidiano, sobre o Zika vírus, o vírus da dengue e o controle do Aedes aegypti. Teve apresentação de trabalho, apresentação de posters. Então a gente tem muito acesso ao que está sendo feito na biomedicina, na pesquisa, no momento, né? Esses eventos são muito interessantes para isso. E uma coisa muito legal que eu achei lá da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, lá em Uberaba, é que as paredes da universidade, dos corredores, elas são todas escritas com frases de efeito, provavelmente escritas por estudantes, e foi muito legal. Está aparecendo algumas imagens aí para vocês. E se eu tiver que falar alguma coisa, é que vocês vão a esses eventos, participem desses eventos, porque vale muito a pena. Nós aqui do Olá Ciência, a gente fez contato com muitas pessoas da biomedicina, cientistas, professores, e é bom para você conhecer, né, como é que é a área de atuação do biomédico. Esses eventos assim, mais gerais, que falam da biomedicina em geral e não são específicos de um tema, são interessantes para aquelas pessoas que ainda não sabem o que elas vão seguir na vida, ou então que estão chegando agora no curso e querem conhecer mais. São eventos bem legais e muito obrigado pela organização do evento. A gente conseguiu passar o nosso vídeo lá no telão para muita gente. Cerca de 300 pessoas participaram, viram a marca do Olá Ciência e a gente distribuiu cartão, teve festa, coffee break, o coquetel, tem festa na universidade. Então, assim, foi um evento muito legal. E um grande diferencial é que eles dão um alojamento para a gente ficar. Basta você combinar direitinho e é um preço bem abaixo da média aí se você for ficar num hotel, por exemplo. Era um alojamento bem confortável e que valeu muito a pena. Então é isso, pessoal. Eu só gostaria de falar sobre isso. A gente está muito feliz com o canal. Muito obrigado mesmo. E continua aí que essa semana tem mais vídeo, beleza? Um grande abraço. Valeu!